Foram presos Marcos Geraldo, de 20 anos, e Lucas Júlio, também de 20 anos. Eles foram encontrados no fundo de uma residência. A busca pelos autores teve início nesta madrugada, após cometerem um roubo à mão armada a pedestres que estavam andando pelas ruas da cidade. Nós fomos acionados e tomamos conhecimento que havia ocorrido um roubo à mão armada na Praça Lindolfo Soares de Carvalho, centro de Guaporanga, onde dois indivíduos que estavam em uma motocicleta abordaram transeuntes e roubaram um celular, um relógio e uma lanterna. Foi iniciado aí o rastreamento e a viatura composta pelo subtenente Neto, comandante do 4º Pilotão, visualizou essa motocicleta, iniciou o acompanhamento. Em dado momento, aí, eles abandonaram a motocicleta às margens da BR-116 e se embrenharam no mato. Segundo informações da polícia, Lucas já tem passagem pela polícia por porte ilegal de arma de fogo. Lucas teria confessado aos militares ainda que ontem teria cometido um assalto em um posto de combustível na cidade de Inhapim. Com eles, a polícia apreendeu um celular, duas lanternas, um relógio, uma pedra de craque, R$ 77 em dinheiro, quatro munições calibre 38 e um revólver. Em conversa com os autores, aí, eles relatam que ontem praticaram um roubo, sim, usando a mesma motocicleta, praticaram um roubo na cidade de Inhapim, onde roubaram aí R$ 60 de um posto de combustível.